Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira, dia 8 de janeiro de 2023, e como eu havia falado no vídeo anterior, que eu fiz a dieta detox por 3 dias. Se você não assistiu o vídeo, vou deixar aqui na descrição para você ir lá acompanhar. Eu fiz uma dieta detox por 3 dias, onde eu perdi 1 quilo por dia, gente. Sério, surreal. Eu perdi, se eu não me engano, foi 3,2 kg. E eu comentei no vídeo passado que eu iria começar um novo desafio aqui no canal, como vocês já viram aí no título. Eu vou fazer a dieta low carb. Eu vou fazer ela por 21 dias, gente. Vai ser um desafio grande para mim, gente, porque eu nunca fiz a dieta low carb e eu nunca fiz assim essas dietas assim um pouco mais restritiva, né? Por 21 dias, né? Por mais de 5 dias, né, gente? Eu sempre fiz, desde que eu comecei o meu processo de emagrecimento, eu sempre fiz reeducação alimentar, né? Então, para mim conseguir chegar um pouco mais rápido da minha meta, que para este ano é pesar 70 quilos. Para quem não sabe, eu tenho 1,65 m de altura. O meu peso ideal, de acordo com a Organização Mundial de Saúde, o meu peso ideal é 65 quilos. Mas para mim, 70 quilos já vai estar ótimo, gente. Então, vou iniciar esse desafio hoje, que é segunda-feira, dia 8 de janeiro, né? E como vai ser por 21 dias, eu vou postar um vídeo para vocês todos os dias. Então, vou tentar postar ele para vocês por volta das 9 horas da noite. Eu não sei se eu vou conseguir postar no horário certinho, mas eu prometo que o vídeo eu vou postar todos os dias para vocês, tá bom, gente? Aí assim dá para mim gravar um pouquinho mais do meu dia para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. E se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscreve aqui no canal para acompanhar essa jornada minha de perca de peso. Vou mostrar para vocês quanto que eu tô pesando agora. E daqui a pouco eu volto aqui para conversar um pouquinho mais com vocês. Então, gente, estou aqui tomando meu cafezinho da manhã que ficou pronto, né? Eu fiz 2 ovinhos mexidos, né? E um cafezinho com leite aqui sem açúcar, né, gente? Eu tomo café com leite desnatado. Mas quando não tem leite desnatado aqui em casa, né, gente? Porque tá caro o leite, então entre comprar leite para mim e para as crianças, eu prefiro comprar para as crianças. Aí o que que eu faço? Eu coloco um tantinho assim de leite e misturo o restante com água, né? Porque eu gosto de tomar leite com Nescafé. Aí então eu misturo o leite com água mesmo, quando não tem leite desnatado. E tomo assim, gente, porque eu amo cafezinho com leite. E eu não abro mão do meu café com leite por causa da dieta, gente. Eu não sei se atrapalha a dieta, mas para mim nunca atrapalhou, graças a Deus. Sempre consegui perder peso normal, tomando meu cafezinho com leite, né? Ai, gente, eu dei uma boa pesquisada sobre essa dieta low carb antes de fazer essa dieta, né? Porque eu percebi que a dieta low carb, ela não é uma dieta tão barata assim, né? Que foge um pouco da minha realidade, né? Mas eu vou tentar fazer mesmo assim. Vou fazer com que eu tenha em casa, sem frescura, com a comida que eu tenho em casa mesmo. Não vou querer mostrar aquilo que eu não tenho condições de mostrar. Vou mostrar a realidade para vocês. E também vou mostrar para vocês que dá para vocês começar com o que tem em casa, gente. Sem frescura, sem ficar pensando assim, ah, quando eu tiver dinheiro eu começo a fazer dieta. Não, gente, comece com o que você tem em casa. Se precisar dar uma adaptada na dieta, a gente dá uma adaptada, mas o importante é a gente começar, sabe? Dar aquele pontapé inicial, que é o que vai trazer a mudança, né, para nossa vida, tá bom, gente? Vou tomar meu café da manhã aqui agora e a hora que eu for almoçar, eu volto aqui para mostrar para vocês o que que eu vou preparar para o meu almoço, tá bom? Até daqui a pouco. Ai, gente, eu vou descer lá na casa do meu tio um pouquinho, porque eu fiquei sabendo que a minha avó tá internada no hospital. Então, eu já vou preparar um almoço aqui para mim. Eu fiz uma saladinha aqui de tomate com um pouquinho de cebola aqui. Eu vou levar esse potinho, é pequenininho, mas eu enchi ele porque vai que as crianças querem também. Aí, então, já vou levar uma marmita pronta para mim, para não ter que comer o que tiver lá, ou outro tipo de comida, né? Como eu tô focada, né, na dieta low carb. Então, vou preparar aqui, acho que eu vou fazer um chuchuzinho refogado com um pouquinho de tomate e saladinha de tomate e de proteína. Vou fazer ovo para mim comer hoje. Esse que vai ser meu almoço. Amores, meu almoço ficou pronto. Eu fiz o chuchuzinho refogado, a saladinha de tomate e um ovinho frito. Vou comer só isso mesmo, porque eu não tô com muita fome hoje, gente. Então vou almoçar aqui e daqui a pouco eu volto aqui para falar com vocês. A gente, eu ia almoçar lá na casa do meu tio, ia fazer a marmitinha para almoçar lá na casa do meu tio. Mas como já tá quase no horário do almoço mesmo, eu preferi comer aqui mesmo e falar a verdade para vocês, gente, tô até sem apetite para comer.
Acho que deve ser preocupação. Fiquei um pouco preocupada com a minha avó, né? Vou descer lá embaixo na casa do meu tio para ver se vai precisar ficar com ela no hospital lá, né? Pra gente ir se revezando. A minha irmã também, que mora aqui na cidadezinha próxima, que a minha irmã já chegou também. Ela trouxe lá, que é mãe dos gêmeos. Ela já tá lá na casa do meu tio também. E eu vou comer aqui rapidinho. Aí daqui a pouco eu desço lá pra ver como que ela tá. Se vai precisar ficar no hospital com ela. Daí depois eu mostro pra vocês, tá bom, gente? Tô descendo lá na casa do meu tio agora, gente. Meu príncipe tá aqui. Fala oi, Léo. Léo, fala oi aqui. Oi. A gente tá indo lá pra ver como que minha avó tá, né? Meu tio deu uma passadinha aqui e falou que parece que ela tá com pneumonia, né? Pedindo a Deus que ela melhore logo, né? Parece que ela vai ter que ficar lá um pouquinho no hospital pra tomar um antibiótico, né? E esse antibiótico demora umas 72 horas pra ficar, pra fazer efeito no organismo dela, né? Aí eu tô indo lá pra ver como que vai ser, quantos dias que ela vai precisar ficar no hospital, né? Pra gente poder ir revezando, tá bom, gente? A hora que eu chegar lá, eu gravo um pouquinho pra vocês. Chegar, né? Tchau, Mi. Tchau, Léo. Tchau. Tá, mãe. Nossa, que chique, tem até um salão de beleza aqui. Mamãe, quem que é a cabeleireira aí? Gente, tá meus príncipes aqui da titia. Fala oi aqui pro pessoal. Oi, fala oi aqui. Gael, ô, Gael. Fala oi pra titia aqui. Matias, ai, fala oi pras meninas aqui, fala. Meu tio fez um franguinho com quiabo e eu não resisti. Vou ter que comer um pouquinho. Tá. Nem que seja um pouquinho, né, Peck? Tá gostoso, né? Os bebês estão almoçando ali também. E eu vou comer aqui, ó. Bem pouquinho mesmo. Só um pouquinho de quiabo com frango mesmo pra matar à vontade. Já cheguei em casa, gente. Fiz um cafezinho aqui pra mim tomar sem açúcar. Acho que eu não vou comer nada agora de tarde, porque eu comi um pouquinho daquele frango com quiabo. Meio que passou a fome, sabe? Então não tô com fome, acho que eu tô um pouco preocupada também com a minha avó, né? Aí acho que eu não vou comer nada agora de tarde, vou tomar só o cafezinho mesmo. E se caso eu for jantar, a hora que eu for jantar, eu volto aqui pra mostrar pra vocês também, gente, e pra encerrar esse vídeo, tá bom? Até daqui a pouco. Gente, minha jantinha ficou pronta. Eu fiz dois pedacinhos bem pequenininhos aqui, ó, de peito de frango, que eu fritei na panela sem gordura nenhuma. Aqui é o chuchu que eu fiz no almoço, né? Daí sobrou, comi agora. Fritei um ovinho e aqui tem dois pedacinhos de queijo ricota. Dois pedacinhos pequenininhos que eu fritei na frigideira do ovo mesmo. Eu dei uma tostadinha nele aqui pra mim comer, que eu gosto assim. E saladinho de tomate. Essa vai ser minha janta, amores. E daqui a pouco eu volto aqui pra falar um pouquinho com vocês e encerrar esse vídeo, tá bom? Então aguarda aí, gente. Gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like. E claro, se você é novo aqui no canal, se inscreve no canal, ativa as notificações, porque assim que eu postar um vídeo novo, o YouTube já notifica vocês. Eu estou compartilhando aqui com vocês o meu processo de emagrecimento. Desde quando eu iniciei esse processo de emagrecimento, eu já consegui eliminar 17 quilos, graças a Deus. Ainda falta 10 quilos e alguma coisa para mim chegar na minha meta de peso, que no caso é 70 quilos. E por hoje é só, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!